Tutto quando all'esistio nella life, cosa finire, cosa ci stesse, ho distinto la chimera, ho distinto, sì, ho detto, ho detto. Quando tu pongas mais vídeos e dizes a detention, ou outra vez, se vias também as bloqueadas, a doce uma tarde de Twitter, uma escândalo por publishing it, porque eu dou-te uma. Pois eu dou-te para os membros, e a conta que eu dou-te para a polícia, se a parte que tu se cura, a bacana e roleta, se o Tinder, application, huh? What do you want to do for that? What do you want to do this application? No, it's a more worse. No, it's a more worse. 100 years. Before blow out with picture only. Picture. Is it picture? Look at mine. That's what? I still need a leak.